Olá amigos, olá amigas do canal Eudes Alves, o seu canal de homenagens. Infelizmente, chegando com a segunda nota de falecimento só hoje. Faleceu o diretor de jornalismo da Band Brasília, Sérgio Amaral. Faleceu nesta quarta-feira, dia 7 de dezembro de 2022, em Brasília, aos 66 anos de idade, o jornalista Sérgio Amaral. Ele era diretor de jornalismo da Band Brasília e lutava contra o câncer há 5 anos. Natural de Minas Gerais, Sérgio iniciou a carreira em 1976, em jornais impressos. Fanático pelo Clube Atlético Mineiro, sua primeira experiência foi na editora de esportes, onde passou pelo rádio e foi para a TV. Chegou em Brasília em 1995 para trabalhar na extinta TV Manchete. Passou pela redação do SBT, Record, fez várias assessorias até chegar à TV Band em 2011. O velório do jornalista será nesta quinta-feira, dia 8, de 15 às 17 horas, na capela do cemitério Campo da Esperança, na Asa Sul. O sepultamento será às 17h30. Noticiamos o falecimento do jornalista Sérgio Amaral, que trabalhou por muitos anos na Band Brasília, participando de vários programas da Band Nacional. Nossos mais sinceros votos de pesar a todos os familiares, amigos e admiradores.